Agora eu vou fazer um vídeo desse aparelho de som da Canup. Olha, 70 watts RMS, tá? Caixas de som, subwoofer 2.1. O modelo é o KPRO815. Ó, ele conecta no telefone, no computador, notebook. Ele é MP3, MP4, tem aquelas outros tipos de gravação que ele pega também. Você pode ligar ele na TV, tablet, é rádio FM, cartão de memória, tem Bluetooth e tem entrada de pendrive. É um aparelho completo, praticamente completo. É muito bonito, olha. Tá? O som dele é bem agradável. 70 watts, eu acho que até passa, viu, de 70 watts, que é um som que enche bem. Tudo isso aqui é o subwoofer. Aqui as caixinhas de som separado. Ele é Bluetooth, vou mudar aqui, ó. Tá no Bluetooth. Pode mudar aqui ou no controle remoto. Tem controle remoto, vem o controle remoto, vem o cabo, que é para você ligar a TV e fazer ele de home, tá? De home. Ele numa ponta é P2 e aqui atrás você liga atrás do aparelho. Aí você liga lá na saída de som da TV, no P2, naquele que tem o fone de ouvido. E o som vai sair aqui com uma qualidade impressionante. Então agora eu vou mudar, ó. Aqui ou no controle remoto, tá? Controle remoto. Você muda as funções, ó. Não, é aqui, ó. Input, ó. Input. Muda as funções. Bluetooth, o auxiliar, né? Quando você ligar no auxiliar a televisão ou outro aparelho que você queira ligar nele, por aquele cabo. Rádio FM. Ele localiza as estações automáticas, só programar e volta para o Bluetooth, certo? Olha, ele tem essa iluminação extra aí, ó. Quando toca a música, ela acompanha o desenho, vai modificando conforme a música. É muito bonito, bonito mesmo, me surpreendi, viu? Aqui, ó, a lateral é um subwoofer. Essa lateral, eu virei ela, né? Ele tem entrada de cartão de memória, entrada de pendrive aqui na lateral, ó, que é lateral. E atrás, que é a saída de ar, atrás está ligado as caixinhas, ó, cada uma um cabo. Aqui vem esse fio que é a antena, pega muito bem, pelo menos aqui onde eu moro pega bem. Aqui a entrada, ele é bivolt. Tem que mudar a chavinha, tá? Que quando ele vai ser entregue, é entregue 220. Se você for 110, senão ele começa a falhar. Ele vai e abaixa, aumenta, abaixa. O botão liga, desliga. Aqui o fio da tomada. Olha. É muito bom, viu? Aqui as costas das caixinhas. Então ela já vem assim, ó. Só você conectar, já vem assim. Só você conectar, vai numa caixona grande. Eu vou fazer o vídeo da música para tocar, para mostrar. Agora o vídeo, ó. É música sem direito autoral, hein? Controle remoto, ó, grave, é o máximo e agudo, ó, agudo e grave. Vou tirar o grave, ó.
Então deu para ter uma ideia, tá? O som, se você for fazer ele de home theater, a qualidade de som é muito boa. Muito boa, é surpreendente mesmo, viu? Aqui, essa caixa aqui é o controle. Aqui são as caixas satélites, né? E aqui é o sub. Sub desse tamanhão aqui. Olha, é surpreendente. Eu vou deixar o link com a descrição do produto. Eu vendo ele no Mercado Livre, vendo na Shopee, Facebook e também o OLX, tá? É novidade, tá? Isso aqui é uma novidade. Eu vou deixar o link, aí é só clicar e ele direciona você para a plataforma de compra.